fato, eu não gosto de comidas molhadas, tipo sopas, canjas e etc. molhadas. É, segundo fato, apesar de ter muitas coisas, eu não sou muito. Eu sou um pouco bagunceira, mas não sou muito e não gosto de ter muitas coisas que eu poderia ter e não gosto de ter. Terceira coisa, apesar de gostar muito das coisas de mais de adulto, de adolescente, da minha idade, assim, eu gosto muito de coisas fofinhas. Como vocês podem ver, esse cara aqui, ele é bem fofinho e eu gosto dele. Eu amo. Quarta coisa, quarto fato, eu tenho vários copos e tenho uma coleção inteira de copos. Se vocês virem aqui em casa, vocês vão ver a maioria dos copos que eu tenho. Sexto fato, eu, apesar de não ter a voz muito boa para cantar, eu me arrisco a cantar de vez em quando. Sétimo fato, eu gosto muito de desenhar, de pintar e de desenhar e pintar ao mesmo tempo. É tipo, você desenha e depois você pinta. Fácil assim. Oitavo, apesar de ter muitos brinquedos, eu tenho vários brinquedos unissexes, que são brinquedos masculinos e femininos. Eu não gosto de ter basicamente só um brinquedo, porque, como vocês sabem, eu sou muito criança, não gosto muito de ter brinquedos. Nono fato, apesar de tomar banho todos os dias, eu nunca gosto de depilar meus sovacos. Não gosto porque é muita coisa. Eu só depilo mesmo porque a mamãe pede, porque senão, sinceramente, eu não ia depilar. Porque, como vocês podem ver, muitos homens têm sovaco cabeludo. Décimo fato. Apesar de ter minhas coisas, eu divido muitas coisas com a cacete, tipo blusas, camisas, essas coisas. Décimo primeiro. Apesar de ter um quarto bem grande, eu não gosto de algumas coisas que tem no quarto, porque são muito entulhadeiras, dá muito calor. Décimo segundo fato, apesar de saber que eu posso tudo na minha vida, eu sempre penso que eu não posso nada, porque ao mesmo tempo que eu posso tudo, eu não posso nada. E essa é minha cabeça, minha mentalidade para poder prosseguir. Décimo terceiro, bem, como vocês podem já podem ter visto em alguns vídeos do canal, eu gosto muito de falar sobre unissex, porque, apesar de ser menina, eu não gosto de me rotulem que nem menino, porque eu sou menino, mas eu não gosto de que a pessoa fale: ai, você é um menino, você tem que falar de coisa de menino. Décimo terceiro fato, eu não possuo muitas gavetas na minha casa, mas as que eu possuo, eu guardo sempre minhas roupas, eu não guardo meus brinquedos e nada assim. Décimo quarto, eu sou fã de vários grupos de K-pop, inclusive Blackpink e TS. Décimo quinto fato, a minha música preferida é da Melanie Martinez, aquela Dollhouse. Décimo sexto, eu falo muito de filmes aqui no canal, mas é porque eu tenho dois canais, o canal que eu falo muito sobre animações, sobre Disney, essas coisas, com a minha irmã, e é esse daqui que eu crio conteúdo diariamente. Décimo sétimo, eu gosto muito das coisas que eu possuo, apesar de não ser muitas coisas, mas eu possuo, assim, basicamente, as coisas que eu quero, eu não possuo mais do que eu posso ter. Bem, décimo sétimo, eu gosto muito de pinturas, tanto que eu tenho várias coisas de pinturas aqui, ó. Décimo nono, apesar de gostar muito do carnaval, não gosto muito de música alta e música que não me faça curtir o carnaval, tipo música brega, música do passado, essas coisas. 20, eu gosto muito de passear, de passear no parque com a minha cachorra, eu amo muito. 21, eu amo muito também flores, animais. 22, eu amo muito a minha vida e amo muito fazer os outros felizes. 23, apesar de não gostar de falar muito, mas eu tenho que falar porque eu tenho que me apresentar no canal. 24, eu gosto muito de ursinhos de pelúcia que sejam fofos.
4. Eu gosto muito de notebooks e tecnologias em geral. É, 25. Eu amo muito contar de 1 até 100, porque isso me desestressa e ocupa muito minha cabeça. É, 26. Eu sei falar 12 idiomas, sendo que um eu sou arrastado e um falo diretamente, que é o inglês e o francês. O inglês eu sei palavras como I love you, que é eu te amo, ou eu amo você na tradução literal. É, em francês eu sei bonne nuit, que é boa noite. Tá vendo quase que eu falo francês aqui de novo? É, 26. É, apesar de gostar muito de plantas, eu sou alérgico a algumas. 27. Eu canto muito na hora de tomar banho. Quem não canta, né, pessoal? 27. É, apesar de contar muito de 1 até 100, eu sempre me perco no 27, 28, 29, por aí. É, 28. É, eu gosto muito assim de mexer mais no celular do que no notebook. Meu celular é meu refúgio e minha fortaleza. 29. Eu adoro muito meus brinquedos, porque cada um tem uma história significativa comigo. É, 30. É, eu gosto muito de não ser como outras pessoas, porque eu nunca sou igual às outras pessoas, eu sou sempre eu. 31. É, eu tenho uma coleção de bonés. 32. Eu tenho uma coleção de cordões, inclusive um deles não é um cordão específico, e sim uma medalha. 32. Eu possuía, antes de eu ter esse pince aqui, eu tinha vários outros pinces, agora só tenho esse, mas eu aprendi a furar mais a minha orelha quando eu cresci fazendo uma tatuagem. Inclusive, fazer essa tatuagem é o fato 32. 33. É, apesar de ter uma coleção de camisas, eu sempre gosto de camisas de manga. Eu não gosto de camisetas ou camisas rasgadas, eu gosto mais de camisas de manga. 33, eu tenho uma coleção de calças. 34, eu tenho uma coleção de shorts. E 35, eu tenho uma coleção de glitter, que na verdade é minha e da Cassiane. 35. Esse fato é muito tenso e legal, assim, mais ou menos, mas ao mesmo tempo eu costumo ter gripe muito. Eu pego uma chuva e já tô com gripe. 36. É, eu gosto muito das coisas materiais que eu tenho, mas quando eu morrer não vou levar nada disso, então sei que algumas coisas eu não posso ter. 36. Apesar de eu falar muito por aqui, eu não gosto de falar da vida real sobre mim e nem falar sobre ninguém. Eu só gosto de falar pra mim, de mim mesmo. Eu não gosto de falar, compartilhar minha vida com os outros. 37. É, eu fico muito ofegante quando eu falo demais. 39. Eu tenho sono muito fácil. 40. Eu gosto muito de dançar. E um dos próximos vídeos vai ser sobre dança mesmo. Vocês vão ver, vai ser sobre dança. É, 40. Eu gosto muito de falar português correto. Eu não gosto de falar português arranjado. Porque quando eu falo isso, eu mais vezes me perco. 41. Eu gosto muito de pintar o cabelo, tanto que eu já pintei meu cabelo uma vez de vermelho no carnaval. 42. Eu, apesar de não acompanhar o Big Brother, eu torço pela Manu. É, mas agora eu não tô mais torcendo pela Manu porque ela foi racista no que ela fala que ela fez no Big Brother. Então, isso é tenso. 42. É, apesar de ter várias coleções de pinces, eu só uso esse porque os outros eu não tenho furo na orelha para colocar. 43. É, apesar de ter uma coleção inteira de cadernos, meu caderno favorito é esse daqui. Eu nunca largo ele. Esse daqui é uma agenda. Eu amo ela. Os meus personagens favoritos da Disney são três, que é a Elsa. Ah, esse é o fato 43. É a Elsa, a Anna e a Bela. O resto tudo eu gosto, mas é mais delas mesmo. E a minha princesa, apesar de falar muito sobre Frozen aqui no canal, as minhas princesas favoritas são primeiro a Elsa, depois a Bela e depois a Anna. Esse é o fato 44. Esse agora é o fato 45. O fato 45 é meio estranho, mas legal ao mesmo tempo. Não sei se eu vou achar. Tá. Apesar de algumas bolsas serem minhas aqui em casa, a maioria da minha irmã é da minha mãe. Eu não
bolsas, assim, nem mochilas. Eu gosto de deixar minhas coisas guardadas nas gavetas. Eu não gosto de que fique tudo amontoado fora das gavetas. 46. Apesar de gostar muito de animais, eu não... Pois eles me dão alergia. 46. Eu gosto muito de brincar, apesar da minha idade. 47. Eu gosto muito de falar com meus amigos sobre as coisas da escola, por mais que eu não goste muito da escola. 47. Eu gosto muito de arco-íris. 48. Eu gosto muito de falar na minha escola que eu sou um youtuber. 49. Eu gosto muito de apesar de eu ter vergonha de me apresentar em público, eu gosto muito de me apresentar para vocês aqui nos vídeos. E fato 50. Eu gosto muito de andar de bicicleta e eu tenho uma bicicleta, só que ela tá quebrada, tá na casa do papai. Bem, foi isso.